prova. Na prova a gente entrega o fósforo desarmado, querendo quanto tempo você olhar para arrumar ele. Se demorar tempo demais, a gente acha que só não vai se defender. Essa é a colher para dentro, a letra para fora. Colher para dentro e a letra para fora. Então você faz assim como a gente faz no Simpson, você aponta ele, bota ele do jeito que você acha que ele vai ficar. O paciente está aqui. A cabeça derradeira está aqui. Fica aqui. Você não vai fazer primeiro? Não, fica lá de cá. Fica atrás de mim por enquanto. Fica atrás de mim. Segura aqui o bebê, o auxiliar está segurando. Está pensando aqui dentro. Aí, realidade, muito importante. E aí, pegou. Ele vai ficar mais ou menos assim, inclinado para baixo depois que eu tiver aplicado. É muito importante vocês terem essa noção espacial e vai ficar mais ou menos assim. Outra coisa que eu sempre recomendo é faz o movimento fora, no ar. Então eu vou lá embaixo. Porque você não está machucando ninguém, não está causando trauma nenhum, só estou pegando. Eu vou entrar aqui assim. Vou fazer, vai ser uma entrada direta. Assim. A minha expectativa é que isso não seja. Não seja uma coisa difícil. Tenta tirar. Nesse caso, o cordão está aqui no meu caminho, né? Tira e não aperta o cordão. Um cuidado fundamental. Aí eu entro aqui assim. Eu estou lá no chão, ajoelhei no chão. Depois, segura o bebê com a outra mão. Com a outra mão de cá, você segura o fósforo. Você é auxiliar. Segura aqui. Essa entra um pouquinho mais para cima, vai me demandar uma certa ação aqui, uma pequena rotação para ele ir para o lugar certo. Ok? Aí eu vou puxar para baixo e para mim até ele chegar na horizontal. Solta ele aqui. Acabou. Isso aí. Aqui isso aí. Você pode aplicar com ele, o auxiliar segurando um pouquinho aqui, segura. Você tem mais controle, mais visão aqui. Se você estiver sozinho, ele pode ficar até em cima do fósforo. O ideal é que ele esteja um pouquinho para cima. Ok? Aí acabou. Eu vou tirar o fósforo e você segura o bebê. Ele vai lá na